Oi, gente! Vídeo de hoje eu vim aqui compartilhar com vocês produtos que eu comprei, ganhei, enfim, e não gostei. Na verdade, nenhum desses produtos aqui eu ganhei, todos aqui eu comprei mesmo. Eu sempre compartilho com vocês os produtos que eu gosto, os produtos que eu indico, então eu resolvi aqui compartilhar produtos que eu não indico, produtos que não deram certo pra mim. Lógico que podem ser produtos que deem certo pra vocês, mas pra mim não deu, então estou aqui pra contar. E tem um produto que eu comprei recentemente que eu tô chorando desde que eu comprei esse produto, porque eu não posso usar, eu não consigo usar. E aí eu vou contar tudo isso pra vocês, mas antes, não esquece de se inscrever aqui no canal e também, se você já gostou desse vídeo, deixa o seu like pra mim, que é super importante. E do lado do botãozinho de inscrição tem um negocinho de notificações, um sininho de notificações. É só você clicar lá que o YouTube sempre vai te avisar quando tem vídeos novos, quando tem novas publicações por aqui no meu canal. Vou começar com esse lencinho aqui da Simple. Eu falei pra vocês no vídeo de favoritos que eu tinha gostado bastante da água micelar e eu resolvi testar os lencinhos demaquilantes da Simple. Mas foi, assim, decepção. Eu acho que ele dá uma irritada na pele e a principal propaganda deles é que não incomoda a pele, que é pra peles sensíveis. Principalmente aqui nessa minha região, ele arde bastante. E também não achei que ele é um lencinho muito molhadinho. Enfim, não recomendo porque eu não gostei. De repente você gosta e continua comprando. Que é assim a vida. Vamos para produtos de cabelo, depois eu passo para os produtinhos de maquiagem. Esse leave-in aqui eu comprei durante o intercâmbio. Não tenho certeza se ele vende aqui no Brasil. É da Tresemmé, mas eu não gostei. Eu achei que não fica bom no cabelo, não deixa o cabelo bonito, sabe? Tipo, é como se eu não tivesse aplicado nada, basicamente. Ele não deixa nem o resultado ruim, nem o resultado bom. Então, para você comprar um produto que não faz nenhuma diferença no seu cabelo, eu não vejo porquê. E ele diz aqui que tem 5 benefícios, que tem óleo de marula. E também a proposta dele é deixar o cabelo mais liso. Mas como eu disse pra vocês, não fez nenhuma diferença no meu cabelo. Então, não gostei desse aqui também. Agora vamos para produtos de maquiagem. Acho que você é um pouco xingada nessa parte. Acho que vocês vão... Mas vão com calma, gente, que eu tenho os meus motivos que eu vou explicar aqui pra vocês. Primeiro produto é da Ruby Rose. Eu comprei esse corretivo aqui da Ruby Rose, que é inspirado no corretivo Naked, né, da Urban Decay. Eu sempre ouvi muitas pessoas falando super bem da cobertura dos produtos da Ruby Rose para pele, como a base e o corretivo. A cobertura dele é muito boa. Eu não tenho nenhum adendo a falar sobre isso. Achei a cobertura boa, achei que dura bastante, assim. Só que o cheiro desse produto me faz... Assim, eu não aplico, eu não consigo passar mais esse corretivo. Eu não consigo passar mais, não. Eu nunca consegui passar, porque das vezes que eu passei, me deixa muito enjoada, me deixa muito agoniada. Ele tem muito perfume na fórmula. E é aquele perfume, assim, bem forte, sabe? Bem perfume de maquiagem antiga. Eu não sei dizer, eu não sei explicar. Mas é um perfume que, assim, não consigo usar. Agora, vamos para um outro produto que também é baratinho, que é a caneta delineadora chanfradinha da Candice Berenice. A vendedora me indicou porque ela disse que era super mais fácil pra fazer, porque as pessoas que, não tem muita experiência pra fazer, adoram e tal. Eu falei assim, vou comprar, de repente é uma outra dica pras meninas, porque eu sempre uso a pontinha, assim, bem fininha. A ponta dele é assim, ó, como se fosse um pincel chanfrado. Só que, gente, vocês não têm noção que isso aqui é muito grosso e você não consegue diminuir, sabe? Você não consegue ser delicado usando um pincelzinho desse tipo. Todas as vezes que eu uso esse delineador, eu saio... Sabe aquele meme que, tipo, um olho tá tampado de preto e o outro também, só que pior? Eu me sinto assim quando eu aplico esse delineador. Eu só gosto de usar ele quando eu já fiz um trecinho fininho com outro delineador. E aí eu gosto porque ele é preto. E aí eu venho e pinto. Sério, se alguém tentar vender pra vocês falando que é fácil de aplicar, a menos que você goste de delineador muito grosso, mas eu não gostei desse. E aí, o item que eu gastei parcelado... Aquelas loucas. Mas, gente, era assim, o produto dos meus sonhos. Eu viajei pro intercâmbio, eu fiquei babando nele, falando, vou comprar. Acabei que não comprei. E aí, eu fui viajar e falei assim, vou comprar uma máscara de cílios novas pra ficar bonita na viagem. Porque a gente, assim, às vezes a gente inventa umas desculpas do nada pra poder comprar alguma coisa que a gente tá querendo há muito tempo. Normal por aqui. Aí eu fui e comprei esse rímel aqui da Too Faced, que é o Better Than Sexy. E eu tô chorando.
há umas 3 semanas. Por quê? Eu achei bom, mas eu não achei nada estratosférico, nada tipo, nossa, que rímel incrível. Ele não alonga muito, ele só dá aquele efeito assim mais de voluminho, sabe? Mais de empelotadinho, ele tem mais esse efeito. Só que ele tá me dando alergia. Se ele só fosse efeito empelotado, eu passava outro pra dar uma alongada, mas ele tá me dando alergia, gente. Mostrei pra vocês no vlog da viagem que meu olho tava super zoado. E aí eu descobri que era ele, porque eu passei outras vezes e meu olho ficou pior e pior e pior. Eu fiquei assim uma semana sem poder gravar vídeo pra vocês, porque eu não podia passar maquiagem. Então, assim, super decepcionante no quesito de eu não posso nem aplicar esse produto. Não que a marca tenha alguma culpa, mas algum ingrediente dele me faz mal. Então, se você é uma pessoa alérgica, antes de comprar, antes de testar, vê direitinho os ingredientes que ele tem. Ingredientes não é a palavra, não é, Milena? Como é que se chama? Os componentes do produto. Vê direitinho quais são os componentes. Mas foi super decepcionante, porque era, assim, o rímel dos meus sonhos de comprar. Tô pagando ele até agora. Então é isso, gente. Eu trouxe aqui pra vocês só 5 produtinhos, mas se vocês gostarem desse vídeo, eu posso fazer mais vezes. Então deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou amar. E é isso. Não esquece de se inscrever, de compartilhar esse vídeo com as suas amigas, porque compartilhar informações assim é uma coisa super importante, né? Afinal de contas, a gente não joga o nosso dinheiro fora. Curte esse vídeo, compartilha, se inscreve, ativa as notificações e a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!